Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Então, gente, tô muito feliz, estamos chegando nos 180, ainda não chegamos, mas estamos chegando, eu tô muito feliz pra chegar nos 200, gente. Hashtag DudaTube, 200 inscritos. Então, gente, hoje eu vim aqui fazer uma pequena receitinha, mas antes da receitinha, eu vou pegar e vou responder uma pergunta que tá todo mundo me perguntando. Quantos anos eu tenho? Gente, eu tenho 1, 2, 3... Eu tenho 11 anos, gente, sim, eu tenho 11 anos. Eu não sei se parece menor ou maior, eu não sei, eu acho que parece menor, mas tudo bem, não tem problema. Eu tenho 11 anos, gente, e tirando a dúvida de vocês, se vocês que tiverem alguma dúvida, coloquem nos comentários, tá, gente? Então, vamos para ingredientes. Eu não vou fazer, eu vou deixar a foto pra vocês de como ficou o meu, mas eu não vou fazer porque eu acabei de fazer pra testar pra vocês, só que eu já comi porque tá muito bom, sabe? Então, se você quer assistir esse vídeo, vem comigo e roda a vinheta. Então, gente, os ingredientes que você vai precisar uma colher de maisena, quanto mais, é tipo um mingau, gente, não é um chocolate quente, mas é uma receitinha que eu vim fazer pra vocês, que é um chocolate quente, gente, só que fica parecendo mingau, porque fica bem grossinho, fica bem gostoso. É tipo um chocolate quente mesmo, só que é um mingauzinho, entendeu? Normalmente, eu não sei se você já comeu mingau de maisena no fogão. É tipo isso, só que no micro-ondas eu acho que fica uma consistência mais de chocolate quente. Então, no fogão, pra você não precisar mexer no fogão, eu sempre ensino receitas fáceis. Então, você vai precisar de uma colher de maisena, não pode ser farinha, tem que ser maisena. Um copo de leite e achocolatado em pó. Se você não quiser fazer com chocolate em pó, não sei se fica bom. Não sei, deve ficar com gosto de maisena ou leite. Mas eu faço com achocolatado em pó, porque é um chocolate quente, então, né? Então eu faço com achocolatado em pó, pode ser de qualquer marca, Toddy, Nescau, tanto faz, a marca que você tiver em casa. E você coloca, ou você pode derreter o chocolate no banho-maria, sei lá. Eu coloco chocolate em pó, gente. Mas aí é o critério de vocês, do jeito que vocês quiserem fazer, de que sabor vocês querem fazer. Eu não sei se dá certo com outro sabor, mas com chocolate em pó dá. Então, você vai precisar de uma colher de coisa de maisena, 2 a 3 colheres de Nescau, ou achocolatado em pó, ou Toddy, tanto faz. E leite, tá bom, gente? E você bota no micro-ondas por 1 minuto e a consistência já vai estar ótima, gente. Não precisa colocar mais. Se você quiser colocar mais, aí não sei o que dá. Mas eu coloquei 1 minuto, que já tá ótimo, gente. E eu vou deixar as fotos pra vocês aí. E se você gostou, não esqueça de deixar seu like, se inscrever aqui no canal pra dar uma força. E um like, gente, isso aí, né? Porque eu mereço. Se eu não mereço também, eu quero um like. Então é isso, gente. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!